Fica muito caro manter um site? Manter um site não é muito caro. Para manter um site, você vai precisar primeiro registrar um domínio que vai te custar na faixa de uns R$ 50 por ano, e você vai precisar de uma hospedagem, que é o que vai deixar seu site online 24 horas por dia. Essa hospedagem normalmente você pega até por 20 ou R$ 30 por mês. Então tem muitas empresas que oferecem esse serviço com uma puta qualidade, quanto mais caro melhor. Se tiver um servidor próprio dedicado, melhor, mas para começar, você vai gastar aí por mês para manter o site uns R$ 30. Então é bem barato pelos benefícios que ele traz para você.